Henrique Rocha, equipe Krazuki. Jonathan Branco. Tira o braço que tá engolido, Fabiano. Isso aí. Tira o braço. Aí, tira esse braço aí, garoto. Vou baixar o quadril pra você tirar esse braço dele aí de trás aí, ó. Israel Lucas Pimenta, equipe Grace Barra. Faz base que ele não vai te raspar, não. Aí. Vou começar a trabalhar. Israel Lucas Pimenta, equipe Grace Barra. Fabiano, cuidado, olha o quadril dele. Israel Lucas Pimenta, equipe Grace Barra. Mão na calça, postura e começa. Fabiano, cola as costas dele. Segura aí.
Segura e falta 20 segundos, tranquiliza. Tranquiliza. Ele vai começar a explodir, Fabiano. Ele vai explodir, Fabiano. Tira esse braço daí que ele tá engolindo. Segura. 4, 3, 2, aê! Última chamada para Israel Lucas Pimenta, equipe Grace Barra. Esquerda, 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 es
Tá vindo.